Você que é sócio do Flamengo com direito a voto, não deixe de, ir nas eleições de dezembro, ir ao Flamengo e votar. Nós é que fazemos o nosso destino. Vote em Rodolfo Landim para que a gente volte a vencer. O destino do Flamengo é vencer. Vote comigo, Mengão!